Acabamos de tirar a máscara e eu vim dar um feedback. A que eu usei foi essa aqui de aloe vera. Eu gostei bastante. É uma máscara de hidratação. E eu gosto muito dessas máscaras de arrancar, assim, de paninho, sabe? Porque eu sinto que hidrata muito. E sempre vem um restinho de produto no final que dá pra você usar na pele e deixar secar. E a que a Manu usou foi essa aqui, que ela particularmente não gostou. É porque eu sou mão de vaca e eu gosto de economizar. E aí eu comprei esse trem aqui horrível de R$ 9 que deixou minha pele toda vermelha. Pois é, eu queria inclusive contar uma coisa pra vocês. Eu descobri semana passada que Friends, que é a série que eu estou assistindo atualmente, vai sair da Netflix dia 1º de janeiro de 2021. Por isso, eu estou igual uma louca assistindo Friends, porque ainda faltam 3 temporadas pra eu terminar em 10 dias. E eu não gosto de Friends, eu não assisto Friends, então agora a gente vai ver outro filme, né? Isso mesmo. Beijo. Gente, agora são 6 horas. Acabei de me aprontar. Estamos indo malhar. Gente, acabei de malhar agora. Foi 1 hora de treino. Mas o personal fez um desafio. As pessoas fitness aí vão saber do que eu tô falando. Acho que é Tabata. Alguma coisa assim. Pelo amor de Deus. Olha a minha situação. Gente, saí do banho agora. Fiz uma hidratação e confesso que essa máscara que eu usei é bem boa, viu? O cabelo ficou uma delícia. Eu não, mas meu tá uma delícia também. Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou a Rafa. Eu sou a Manu. A gente é a irmã, mais nova, mais velha. Enfim, basicamente, eu botei uma caixinha de perguntas no meu Instagram pra vocês mandarem perguntas pra nós duas respondermos. A gente já tinha gravado hoje mais cedo, mas aí mandaram mais perguntas, então a gente vai refazer. E umas bem mais legais, hein? Quem é a mais enrolada? A Rafa. O que vocês mais gostam de fazer juntas? Comer. Quem é mais falante? Eu. A Rafa. Ela não para de falar. Um minuto. Quem é a favorita da mãe e do pai? Eu não acho que tenha favorito. Isso. Tem mais chance de ser médica. Gente, é meu sonho. Quem me conhece sabe essa paixão que tá em mim e que eu não vejo a hora de se realizar. Qual o motivo que vocês mais brigam? A gente briga porque nós duas somos muito implicantes. Qual das duas é a mais vaidosa? A Rafa. São solteiras? Sim. Qual a plataforma de stream favorita de vocês? Eu duvido que é isso. Não sei nem. Por exemplo, Disney Plus, Netflix YouTube. Netflix Amazon. E YouTube. Eu tô viciada em YouTube. Eu acho que a minha plataforma favorita é a Netflix, clássico. A última pergunta foi: o que mais fazem juntas? Eu diria que assistir filme é uma coisa que a gente faz muito juntos, mas você só dorme. Gente, eu tenho um certo problema. Ela não consegue. De verdade, consegue, eu não assisto acordada. Nenhum filme. Eu não assisto. Tipo assim, você pode botar o filme 10 da manhã, eu acabei de acordar, eu vou dormir. O filme 2 da tarde, eu vou dormir. O filme meia-noite, eu vou dormir. Ela fica 15 minutos acordada, e quando eu tô lá intrigada no filme, aí eu, mano, olha. Eu olho, aí já eu tô. Olho, já tá.